acho que ainda podemos pegar seu voo. Gwen, fica aí. Olha pra mim. Aí, vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Você não dá esperança pras pessoas. Você tira delas. Não, Harry. E eu vou tirar a sua. Não, não é a sua. Harry! Harry, solta ela! Respira.
Gwen? Hein? Ai. Tá tudo bem. Gwen. Fica comigo, fica comigo. Fica comigo, fica comigo. Fica comigo. Posso viver sem você.